Fala galera, peço desculpas aí, caiu a transmissão, porque vocês já sabem que o Instagram ele finaliza a transmissão quando dá uma hora, né? Mas agora a gente está de volta. Eu vou só desativar aqui, eu vou ativar os comentários só pra galera escrever pra mim aí se o áudio tá legal aí agora. Porque eu coloquei o microfone. Então só me avisar aí se o áudio tá legal, que aí eu vou desativar os comentários, beleza? Peço a gentileza aí da galera me avisar se o áudio tá legal, né? Show, valeu. Valeu, vou desativar os comentários aqui e a gente vai pro jogo. Nando vai pro saque. Ponto do Tim Franklin. Agradecer a galera que tá dando aquela moral pra revista Futebol aí na live. Bela bola do Nando. Sacou Fred. Shark. Deu defesa, hein? Deu defesa, mas a bola foi pra fora. Revista Futebol, pô. Tá, ué. Tem 1.800 pessoas assistindo. Belo pingo do Yutinho agora, hein? Shark. Doiutinho, não dá pra eu ver o placar daqui, galera. Eu tô com o microfone agora, não dá pra eu ver o placar, hein? 9-4. 9-4 é o placar. E o Tim Franklin, 9. Fred e Nando, 4. Que bola do Franklin. Que bola do Franklin. Show de bola. Pedido de tempo. Vão ver os monstros aqui na resenha, ó. Olha os caras aí. Vão tomar uma aguinha aqui agora. E o Tinho levou uma água ali pro Fred. Jogaço de bola, galera.
e o Team Franklin vão vencendo o Fred e o Nando. Franklin vai pro saque agora. Que bola do Franklin. Bola tinha tocado ali na... Errou agora. A 5 e o Team Franklin. 13 a 5 é o placar e o Team Franklin vai vencendo Nando e Fred. 14 a 5. O jogo ficou muito difícil agora, hein? Que bola do Yutinho. Shark Attack perfeito. E eu peguei mais um. Mais um Shark Attack pra minha coleção. Que top esse Shark Attack do Yutinho. Caramba, velho. Ficou doido demais esse Shark. Peguei mais um pra minha coleção. Que bola do Franklin, mas o juizão tinha dado rede. Esquerdinha. Ó, esquerdinha. Dá pra ver o placar aí? Dezesseis a seis é o placar. 17? Sabe contar, não? Thierry ali tá com 12 chicletes na boca, o Thierry, olha lá. Errou o Shark. Errou o saque. O Franklin. Nando vai pro saque. Balançou ali, o Franklin colocou a bola no chão. Fred não conseguiu chegar, mais um ponto. 17, Franklin Lutinho pode fechar o jogo. Saque no Nando, Fred levanta. A tranquilidade do Lutinho para pegar essa bola, cara, é incrível. Acabou o jogo, Franklin e final do primeiro set, na verdade, né? São três sets a semifinal. Então, e o time Franklin já venceram o primeiro. Melhor de três sets.
Já chamou pro jogo ali, vai começar o segundo set. Vai começar o segundo set. Ô, Barcelos. Ponto do Yutinho, ô, Barcelos. Ô, Barcelos, vem cá, pô. Dá uma palavrinha aqui, ó. Não, é só pra falar. É só o áudio que vai sair agora. Depois é a entrevista. Depois é a entrevista top. É, não. Ah, é pinta o cabelo de louro e agora não quer aparecer de louro. Aqui, ó, galera. Quem tá do meu lado aqui é o craque Barcelos. Fala pra gente aí desse torneio aí, cara. Se tá, você ainda tá jogando com o Blau, tá no paro ainda, em busca desse título aí, com esse monte de craque que tem aqui hoje, velho. Então, enquanto a gente tá assistindo aí o segundo set aí da semifinal, fala pra gente aí desse torneio, o que você tá esperando aí pra sua dupla, e também se quiser falar da Copa Minas que tá vindo aí também, fica à vontade, irmão. Com a palavra, o Cavalão. Bom, parabenizar aí, né, o Marcão, né, pelo evento, muito top, e com a cobertura aí da revista Futebol, não podia faltar, né, um evento muito bom, vários atletas de ponta, eu e meu parceiro Blá Blá, vamos jogar agora a semifinal contra Luciano e Lalazinho, né, vamos em busca aí para ir para a final e fazer um bom jogo, e lembrar aí a todos aí que a segunda etapa da Copa Minas será em Juiz de Fora, lá na Arena do Maurício, tá? E dia 6 e 7 de julho, todos convidados aí para comparecer lá na Copa Minas. Valeu, galera. Abraço aí. Só assistir aí esse jogaço aí. Valeu, Fabinho. Valeu, monstro. Tamo junto. Valeu. Palavrinha aí, o Cavalão. Tá jogando com o Blau Blau. Olha o Franklin. Bola boa do Franklin, vamos ver ali o placar. Não dá pra ver o placar aqui, não. Pô. Bela defesa do Franklin. Bela defesa do Nando, vai atacar agora o Nando. Deu pingo, deu defesa do Yutinho. Mais uma grande defesa do Nando. E o Nando tentou pegar uma bola ali. Virada de jogo. Vamos ver o placar ali. A 1 é o placar, com esse ponto agora do Yutinho, esse pontaço do Yutinho. 6-1 é o placar, segundo set da semifinal. Lembrando a galera que tá assistindo aí que a semifinal é melhor de 3 sets, se for necessário. Então tá 6-1. Placar bem sugestivo aí pra galera de Minas. Vai o Yutinho pro ataque. Agora o Nando. Deu defesa do Fred, mas a bola foi muito, muito longa. E olha, enquanto a gente tá... Vamos chamar mais um craque aqui pra bater o papo com a gente. Vamos chamar aqui. Só pra falar. Pequeno acabou de almoçar ali, ó. Então, beleza. Vem cá falar, pô. Ah... É, os caras são artistas da bola, estão com vergonha lá. O pequeno acabou de bater um pratão ali, ó. Tá ali, rapaz. Esse é o mestre pequeno. Tem que falar, esses caras, a gente tem que aproveitar. Toda vez que a gente estiver perto desses craques aqui, a gente tem que aproveitar tudo que eles podem falar pra gente, né? Não é todo dia, né? Toda hora que... Eu, por exemplo, se tivesse tempo, ficaria satisfeitíssimo em poder jogar igual o pequeno tá aqui na...
Olha a bola. Eu ficaria satisfeitíssimo e tive a oportunidade de jogar, de treinar com o Barcelos lá na BB. E eu ficaria também satisfeitíssimo de poder treinar com o Pequeno. Então, quando junta esse monte de craque aqui num lugar só, a gente tem que tirar o máximo que a gente pode dessa galera, porque não é toda hora que eles estão aqui em BH. Bela defesa do Nando. Tentou meter uma diagonal ali de costa, mas a bola não caiu. Ponto da dupla Frank e o Tinho. Placar é 9. Vou pegar o placar ali. Eu sei que tá 9 pro Yutinho e pro Franklin. Estão vencendo o jogo. Olha o pingo do Franklin, sensacional. Galera aplaude de pé. Sensacional o pingo do Franklin agora. Vamos ver o placar. Onze a 3 o placar, galera. Tô aqui com o Wagner. Com o Ramon Braga. Tá mandando um abraço pra galera de Itabatã, lá na Bahia. Tá ligado na gente aqui nessa transmissão. Um grande abraço, galera. Tem que vir todo mundo pra BH em peso, hein? Pequeno tá convidando a galera toda de Itabatã, na Bahia, pra vir pra BH nos próximos eventos. A resenha aqui é boa, né, Pequeno? Aí, ó, aqui o bicho pega, irmão. Belo Horizonte. Fenômeno. Bola fora do Franklin. Então, um grande abraço pra galera de Itabatã aí na Bahia. Tamo junto. Belo saque do Nando. Mais um ponto para a dupla Franklin e o Tim. Bom, assim que acabar o jogo, vamos tentar fazer igual a gente fez ontem aqui, ó. Vamos chamar os vencedores para bater uma palavrinha aqui com a gente. E tem uma galera ali para esperar o próximo jogo. Eu não vou chamar os caras não, porque eu não gosto de... Tem gente que não gosta de falar antes do jogo, que desconcentra e tal. Então não vou chamar não. Eu tô vendo ali, ó, o Lalazinho tá brincando com o Esquerdinha e tal, mas o Luciano tá ali sério. O cara tá lá sério. Então não vou chamar ele não. Saque do Fred. Que bola do Franklin. Que bola do Franklin. Mais um ponto para a dupla Franklin e o Tinho. Já eu mando o placar aí, galera. Oito a 13 é o placar, vai vencendo a dupla o Tinho Franklin. 8-13. Vai o Nando pro saque. Sacou no Franklin. É, o dia que meu pé tiver. Bela bola do Franklin. Mais um ponto pra dupla Franklin e o Tinho. Seguimos aqui, ó. Vou desligar um pouquinho pra fazer mais umas fotinhas aqui. Daqui a pouco eu tô de volta. Voo da águia agora do Fred, pontaço, grande bola do Fred e mais um shark para a revista Futevôlei. Pegamos o craque
no ar aqui. Fenômeno, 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 fenômeno. Agora veio o Tim, olha a bola do Fred, caralho. Pontaço! Pontaço do Nando. Depois de duas grandes defesas de letra, uma de cada, uma do Nando, uma do Fred, e a bola caiu agora. Porra, e tem um charque do Yutin aqui bonito demais, viu? Nossa senhora, tem uma foto aqui bonita demais. Ó, o concorrente, tá na área, ó. Vem cá, fala aqui, ó. Aqui, ó, Diego do Futebol em Foco, concorrente da revista Futebol. Vamos dar uma porrada nesses caras aqui, viu? Concorrente. Fala aí, Diego. Concorrente não. É que é parceria sempre, meu parceiro. A revista Futebol só sucesso. Você é o melhor do Brasil. Do Brasil, meu parceiro. Valeu, Fabinho. Tamo junto. Aí, ó. Falou, Diegão, do Futebol em Foco. Tamo junto. Chamei ele aqui pra fazer foto pra mim, não quer fazer foto pra mim não, o cara tá muito tirado, velho. Me cobrou R$1.000. Levantada do Yutinho. Fred meteu uma resenha ali, o Nando não gostou. Olha o charque do Nando, a bola passou. O Yutinho e o Franklin bate palma pra esse craque. O Yutinho falou que ia defender. Foi rede. Demorou. Não, tira umas fotos ali parada ali, só à toa.